A Secretaria Estadual da Ciência, Inovação e Desenvolvimento Tecnológico e a Unicinos lançaram nesta terça-feira a pedra fundamental de construção da incubadora do Parque Tecnológico de São Leopoldo, o Tecnocinos. O evento contou com a presença do governador Tarso Genro. Eu fico muito feliz, eu fico muito comovido com um momento como esse. Nós temos o nosso programa gaúcho de parques tecnológicos, PGTEC, que nós instituímos parques, induzimos parques, colaboramos com parques em andamento, organizamos institucionalmente relações para isso, né, para essa finalidade, e nos colocamos como indutores, construtores, em alguns casos, como em Passo Fundo, ou parceiros, como é o caso dessa experiência já consolidada. A unidade terá 2 mil metros quadrados e vai abrigar empresas com foco em inovações tecnológicas, fomentando e utilizando o conhecimento gerado na universidade por meio de pesquisa aplicada. O valor investido foi de mais de R$ 1.800.000, através do programa do governo gaúcho RS Tecnópole.